pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente. E o vídeo de hoje vai ser mais ou menos um tutorial de make, tá? Eu vou fazer ele narrado aqui pra vocês, pra ele não ficar tão longo, porque no final eu quero voltar pra falar um pouquinho sobre os produtinhos que eu usei. Porque além de um tema especial que eu fiz aí em collab com as amigas, Jéssica Make, Coisa de Jéssica, Michelle do Mania Vaidosa, eu também quero usar as novidades da Playboy, tá? Que são produtinhos que eu mostrei pra vocês no meu último vídeo de recebidos, que eles me mandaram. Então, tem bastante novidades, inclusive tem uma sombrinha aqui, cadê que eu separei ela? Que é a sombrinha mousse vermelha, que eu tô louca pra usar hoje, gente. Então a maquiagem vai ser em tons vermelhos, porque nós resolvemos fazer uma make com cada cor do arco-íris, que é a nossa collab aí, né? Então eu vou aproveitar e vou já usando esses produtinhos da Playboy. No final eu volto pra falar um pouquinho sobre eles, tá? Então vamos para o tutorial narrado, que vai ficar um pouquinho mais rápido, e no final eu volto pra falar sobre eles. Gente, essa paletinha é uma das novidades da Playboy. Apesar da Playboy ter bastante paletinha, gente, eu confesso pra vocês que essa é uma das que eu mais gostei, pelo fato dela ser bem variada em cores frias, né? Eu usei só o vermelho dela pra fazer esse fundo aí que vocês estão vendo nos olhos, porque a maquiagem era toda vermelha, então eu optei por não usar marrom, porque como esse vermelho já era um vermelho mais puxado pro vinho, se eu usar o marrom ia ficar mais vinho ainda. Então eu optei por não usar o marrom mesmo e peguei esse vermelho só pra fazer o fundo mesmo, tá? Agora eu tô aplicando aí o corretivo na pálpebra pra fazer o cut, mas quando eu apliquei esse corretivo, gente, eu não me toquei na hora que a sombra que eu ia usar era em mousse. Então, na verdade, esse passo da maquiagem nem precisaria ser feito. No final do vídeo eu vou falar mais sobre isso, mas não tinha necessidade, tá? Mas de qualquer forma, como eu fiz, eu deixei aí no vídeo pra vocês verem, aí no final eu comento um pouco mais sobre isso. Mas adiantando um pouquinho, fui aplicar a sombra mousse aí, né, e comecei a aplicar com pincel, e pelo fato de estar o corretivo cremoso embaixo, o corretivo começou a se misturar um pouquinho com a sombra mousse, então começou a me dar um pouquinho de trabalho, e aí eu tentei aplicar com os dedos, e aí eu percebi que com os dedos ficou mais fácil de aplicar, porque tinha o corretivo. No final eu também explico um pouquinho mais sobre isso. Outra coisa que eu tentei fazer foi usar essa sombra que vocês estão vendo, que é a sombra líquida, porque eu queria fazer um detalhe bem ali no corte mesmo do cut, sabe? Com um pouquinho mais de brilho e tal, mas no final vocês vão ver que não apareceu, e no final do vídeo eu também explico por que que não deu certo, mas eu também preferi manter aí no vídeo para vocês verem qual era a intenção e o que que eu tentei fazer, tá? Delineador maravilhoso, gente, falarei mais sobre ele também aí no final, mas eu fiz dois testes com ele. Desse lado aí que vocês estão vendo, eu apliquei ele normal, do jeito que eu tirei a tampinha, apliquei. Do outro lado eu já usei o diluidor, mas só pra fazer teste mesmo. No final eu conto pra vocês o que que foi que eu achei. Pra selar, gente, ai, tem muitos pós maravilhosos, mas eu não fico sem esse. Então esse não é novidade, mas eu amo, usei ele pra selar mais essa parte abaixo dos olhos, a parte que eu apliquei o corretivo e fazer aqueles tracinhos, aquela iluminada ali do lado. E aí depois eu vou usar um outro pó pra selar tudo aí, mas antes eu vou fazer o contorno, que também é um pó compacto da Playboy que eu tô usando. Gente, todos os pós compacto ou não da Playboy são maravilhosos, né? Só que esse daí ele é mais pra pele negra, mas eu usei pra fazer o meu contorno. No final também falo um pouquinho mais sobre ele, né? E o blush é esse lindo que vocês estão vendo. Nossa, achei a cor dele linda, gente. Eu comecei a aplicar assim, tipo, quero deixar minha cara chinelada. Mas no final dei uma resistida. Essa máscara de sobrancelha, gente, ela é simplesmente incrível pra retocar a maquiagem no final. Vocês percebem que eu sempre faço a sobrancelha antes, mas eu sempre acabo retocando depois. Vou explicar melhor pra vocês sobre isso, mas ela é incrível. E esse pó, que é novo, esse daí que eu usei pra selar toda a maquiagem, aí tirei o excesso do pó anterior que eu apliquei antes, aí selei toda a minha maquiagem. Ele é incrível também. Essa máscara de cílios, eu gostei muito da embalagem dela. Nossa, o aplicador também é bom, gente, mas a embalagem é mais maravilhosa ainda. E agora eu fui pra sombrinha mousse da outra cor, que eu vou deixar na referência aqui na descrição do vídeo, e usei ela pra fazer todos os pontos iluminados do rosto, ó. Eu usei abaixo da sobrancelha, usei no nariz, usei no canto interno e usei como iluminador também. Nossa, a cor dela é linda. São três cores, teve uma que eu não usei, que eu vou mostrar pra vocês também no final, tá? E por fim, gente, o batom. A Playboy tem vários batons maravilhosos, mas eu não resisti a essa embalagem, tipo o da Beauty. Aproveitei que era vermelho e pá! Amei o resultado. Bora falar dos produtos. Voltei aqui, gente, com a make já concluída. Meu Deus, eu amei esse resultado, gente. Fazia tempo que eu não fazia uma make vermelha, mas eu vou dizer pra vocês que, ó, matei a saudade com louvor, porque eu realmente amei. Gostei muito mesmo, como vocês viram. Todos os produtos que eu usei aqui
foram da Playboy, exceto a base e o corretivo, porque eu ainda não achei base e corretivo no meu tom. Na verdade, eu achei o corretivo, mas o corretivo que eu tenho tá lá em Orlando, nos Estados Unidos. Mas no último vídeo que eu gravei, usando as novidades da Playboy, eu usei ele, vocês podem conferir, tá? Agora, essa paletinha aqui, gente, que coisa mais linda. Eu sei que aqui no vídeo eu só usei uma única cor, mas eu já odeio dando uma futucada, uma testada nas outras cores, assim, sabe? E elas são bem parecidas em relação à textura, à pigmentação, essas coisas, com as outras paletas da Playboy que eu já testei anteriormente, tá? O diferencial dela para as outras paletas é essa gama imensa de cores neutras com o fundo mais frio. Porque nas paletas da Playboy tem aqueles vermelhos, pode ver que esse vermelho que eu fiz foi um vermelho um pouco mais alegre, mas vamos combinar que eu usei essa sombrinha aqui musca, eu vou já falar dela. Agora, todas as outras cores dela, além de ter o preto, que por sinal ele é bem pigmentado, tem esse vermelho lindo que foi o que eu usei, e todo o restante das cores neutra com o fundo mais frio. E fazia tempo que eu não tinha uma paleta assim toda fria, né? Porque ultimamente a moda são os fundos mais quentes, né? Então eu amei essa paleta, eu gostei demais mesmo. Mas, gente, o que falar dessas sombrinhas mousses? Nossa, elas são lindas. Eu me encantei por esse vermelho aqui. Por isso que eu quis usar ele aqui nessa maquiagem. Eu achei ele lindo demais. Mas eu queria fazer uma ressalva, gente. Acho que vocês repararam que eu usei ele por cima do corretivo quando eu fiz o cut, tá? Onde, na verdade, pela textura dele, que esse aqui foi a primeira vez que eu usei, não teria necessidade. Pelo fato de ser uma sombra mais cremosinha, ela funcionaria sozinha ou por cima de alguma outra sombra em pó, tá? Porque pelo fato dela ser cremosa e o corretivo também ser cremoso, então dificulta um pouco mais na aplicação. No final deu certo aqui comigo, sabe? Só que aí eu já deixo a dica pra vocês que quando vocês forem usar elas, que vocês usem ou por cima de pó ou elas sozinhas, porque não tem necessidade do corretivo e vai dificultar um pouco mais a aplicação. Eu usei a vermelha e eu usei essa daqui como iluminadora, que como vocês podem ver, ela é bem holográfica e bem linda. Eu vou deixar a referência dela, gente, aqui na descrição do vídeo, porque os númerozinhos delas vem escrito bem pequenininho e é uma série aqui, então eu deixo aqui na descrição, tá? Pra vocês verem. Mas olha só que linda como ela é holográfica e todas bem cremosinha, ó. E aí tem essa aqui champanhe, que eu acabei não usando nesse vídeo, mas queria muito usar. Deixa eu pegar aqui com o dedinho pra não sujar, que ela também é maravilhosa, gente, maravilhosa. Ela não é holográfica, mas ela tem aquela característica de iluminador que a gente, que ele mais lustra do que aparece cor, sabe? Ele vai deixar mais aquele brilhantão do que uma cor propriamente dita aparecendo. Então essas sombrinhas aqui são maravilhosas, tá? Eu amei demais. Aí vocês repararam que eu usei também o pó solto, que esse daqui não é novidade, esse daqui a gente usa mesmo. O meu tá, ó, bem menos da metade, tanto que eu já usei, mas eu tenho um reserva aqui. Mas a Playboy lançou também outras novidades de pó. E se tratando da Playboy, falando de pó, né? Nossa, esse daqui eu amei demais. Esse daqui já é compacto. Diferentemente do que eu usei aqui pra selar a parte aqui onde eu apliquei o corretivo e tal, esse daqui, ele já adiciona um pouco de cor. Olha aqui, ó. Então ele seria mais como uma base em pó. E ele é maravilhoso, gente. Tem esse tonzinho aqui mais amareladinho. Então eu usei pra selar a pele toda com ele. E ele é enorme, ele é gigante. Olha ele perto do outro pó, só pra vocês terem uma ideia de tamanho. Então esse aqui é um produto que ele não vai acabar nunca mais. Muito bom mesmo. Esse aqui, ele não é tão novidade, mas na verdade ele também é um pó compacto, só que esse daqui é a cor mais escura que tem, que funciona muito bem para peles negras, mas como vocês podem perceber, eu usei pra fazer contorno aqui, tá? E ele funcionou maravilhosamente bem, eu amei muito. Ele não é nem tão quente, nem tão frio, então ele funcionou muito bem. Mas para peles negras, ele vai funcionar como pó tranquilamente. Ele é tão bom quanto os outros que eu acabei de mostrar aqui pra vocês. E, gente, uma outra coisa que me surpreendeu aqui também, isso aqui, foram dois produtinhos que me surpreenderam. São dois modelinhos diferentes, são as máscaras de sobrancelha, tá? É, ela me deu os dois modelinhos. Como são cores diferentes, então podia ser que algum não desse. Esse daqui é o Dark Brown. Ele até daria, só que ele já tem o fundo mais quente, pelo fato da minha sobrancelha ser bem pretinha. Eu acho que não cheguei a testar, gente, mas eu acho que talvez ele aparecesse mais. Agora, esse outro aqui, que foi o que eu usei, a máscara pra sobrancelha, essa daqui é Effect Express, deixa eu ver.
Ela não tem o nome da cor, só que ela já tem o fundo mais acinzentado. Então, achei que ela funcionou muito bem, gente. E ela seca. Ela seca. Então, eu percebi que ela é bem à prova d'água, porque eu tirei o excesso aqui na minha mão antes de aplicar na sobrancelha. E depois eu tive dificuldade pra tirar. Então, me surpreendeu bastante. Eu amei. Isso aqui, pra dar acabamento na maquiagem, quando a gente corrige a sobrancelha e depois vem aquele restinho de pó, essas coisas, pra dar aquela acertadinha final, é perfeito isso aqui, tá? O blush é lindo. Eu amo os blushes da Playboy. Tem o outro lá da maletinha, né? Os outros da maletinha que eu ainda não usei, mas eu quero usar em outro vídeo, né? Pra poder usar todos juntos. Mas essa cor aqui é maravilhosa. Eu amei. E assim, todos os produtos me chamaram muita atenção. O que menos me chamou atenção foi essa sombra aqui, que eu tentei usar ela aqui. Acho que vocês viram, né? No cutzinho pra ficar... pra ter uma divisãozinha um pouquinho mais. Só que ao contrário do que eu esperava, ela é mais uma sombrinha transparente do que uma sombrinha com cor. Então, para o efeito que eu quis nela na maquiagem de hoje, ela não funcionou, porque, como eu falei, ela só tem o brilho aqui, ó. Eu apliquei as duas cores na mão, então uma tem o fundinho mais champanhe e outra mais esbranquiçadinha. A que eu tentei usar foi essa, então pode ver que ela brilha bastante, mas seria bom usar ela sozinha, sem ser pra fazer detalhes igual. Eu quis usar nessa maquiagem de hoje, porque pelo fato dela ser transparente, não apareceu muito. Mas eu acredito que ela sozinha vai ficar bem bonita. E teve um produtinho que eu separei, que eu ia usar na maquiagem de hoje, mas acabei não usando, gente, porque eu queria dar preferência para sombras mousses. Mas eu vou mostrar nesse vídeo aqui, apesar de ter vários outros produtos da Playboy que eu também quero mostrar pra vocês, mas quando eu estiver fazendo maquiagem com a maleta eu mostro, é esse duo aqui de iluminador e contorno bastão, que eu também achei lindo, gente. Eu não cheguei a usar, na verdade, é iluminador de um lado e bronzer do outro, tá? Eu não cheguei a usar, mas eu achei ele lindo, principalmente quando a gente quer fazer aquela maquiagem corrida do dia a dia. Olha que coisa mais linda. Quase ia me esquecendo de falar da máscara e do delineador, tá? A máscara, gente, a embalagem dela é uma graça, é muito fofa, eu não tenho o que dizer, principalmente essa rosinha que tem aqui dentro, que eu tenho vontade de arrancar ela daqui. Eu não acho que ela dá muito volume e nem que ela levanta os cílios. Eu acho que ela separa e dá uma alongada. E das máscaras da Playboy que eu testei até hoje, essa daqui eu acho que foi a que me chamou mais atenção. E o delineador, observação pra ele, gente. Ele é muito pretinho e eu achei ele muito bom. Mas eu fiz teste dos dois lados, tá? Depois eu acabei consertando do mesmo jeito. Mas esse lado aqui eu usei sem aplicar o diluidor. Ele vem molinho, tudo bonitinho, tranquilinho de usar, sabe? Muito bom, é muito pretinho mesmo. Então desse lado eu usei sem diluir e ele funcionou bem. Porém, a gente não pode esquecer que embaixo dele havia duas camadas de produtos cremosos, que é o corretivo e a sombra mousse que eu apliquei. Então, quando eu fui espalhar ele por cima da sombra, quando eu fui puxar, acabou que ele não ficou tão pretinho, porque ele tava mais cremosinho, né? Aí, o que que eu fiz? Eu diluí ele, coloquei duas gotinhas de diluidor para aplicar do outro lado. E quando eu fiz isso, aí eu não precisei usar tanto produto, digamos assim, porque ele tava mais líquido, então já ficou bem pretinho na hora de aplicar. Achei ele bem preto mesmo. Ele vem aqui na tampinha dele com aquele... eu esqueci o nome que dá pra isso daqui, aquele negócio que deixa no que deixa o produto a vácuo pra não entrar ar e ele não secar rápido, tá? Então, quando os produtos não têm essa proteção, eles acabam secando. Esse daqui veio com essa proteção, além de vir também com o pincelzinho, mas como o pincelzinho não é chanfrado, eu acabei optando por não usar. Mas se você quiser usar ele como base de sombra, dá pra usar esse pincelzinho que vem aqui tranquilamente. E se acontecer dele secar, nada que um diluidor também não possa resolver, gente. Eu gosto, acho que os produtos da Playboy, eles são bem baratinhos. Tem alguns que eu acabo, que a gente acaba não gostando tanto e tal, mas eu sempre tive sorte, porque sempre os que eu escolhi, os que eu recebi, sempre funcionaram pra mim. E com esses não foram diferentes, porque vocês podem ver aqui o resultado da que eu gostei demais mesmo. Playboy, continua assim, porque a gente tá amando. Me conta aqui nos comentários o que que vocês acharam. Essa maquiagem aqui que a gente fez em tons vermelhos, gente, que é pra simbolizar as cores do arco-íris, na próxima a gente vai fazer de uma outra cor, tá lá no IGVT do Instagram, tá? Então se você não me segue nas redes sociais, me segue lá, os links sempre eu deixo aqui na descrição do vídeo, que tanto eu quanto as amigas nós fizemos maquiagens em tons vermelhos pra homenagear o arco-íris e falamos um pouquinho sobre isso lá no Instagram.
Instagram, tá? Deixa seu like aqui, gente, que vocês me ajudam muito no like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, que vocês também ajudam bastante na divulgação do canal. Eu preciso muito da ajuda de vocês, gente, de verdade, pra ajudar o canal aí a dar uma alavancada, tá bom? Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus!